Então, para mim é uma diversão, mas também tem muita pesquisa, né? Requer um bocado de tempo, porque é difícil editar, gravar, saber dos assuntos, mas eu quero dizer que eu faço com muito prazer e espero que vocês estejam curtindo. E eu quero pedir uma coisinha pra vocês. Se tem dicas aqui que vocês nunca tinham visto em nenhum outro story, viram pela primeira vez, ou que já tinham visto, mas enfim, estão amando essa dinâmica, clica aqui nessa setinha avião, compartilha com os amigos e vamos juntos descomplicar esse negócio das telinhas. Atenção! Silêncio no estúdio! Gravando! Olá! No Serra Story de hoje, você vai ver. Instagram anuncia, já somos 500 milhão de pessoas conectadas aqui neste negócio das telinhas. Aprenda a utilizar os adesivos para personalizar os seus textos aqui e mais. Nossa equipe foi às ruas saber o que as pessoas conectadas querem descobrir para descomplicar esse negócio das telinhas. O resultado você confere. Bem-vindo ao Série Stories. Olá pessoal, Célis, eu tenho uma dúvida e quero que você responda. Como eu faço para colocar um vídeo que tem mais de 15 segundos nos meus stories sem precisar cortar para que eles entrem direto? Então, Eduardo, eu uso esse aqui, ó, o Infinity Stories. Vocês sabem, né, pessoas conectadas, que os stories duram 15 segundos, mas para eles não ficarem cortados ou para cortar exatamente em pedaços de 15 segundos, eu uso esse aplicativo aqui para os vídeos maiores. Maninha, facinho, facinho, você vai conseguir ler tudo que eu escrevo aqui no Série Stories. Faz comigo o teste, ó. Taca o dedo na telinha. Segura, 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 segura e pausou. Deu certo, né? Se assim, só pular os stories. A mesma pessoa, pular os stories da outra pessoa, tem como. Esse Série Stories tá chegando agora, mas acho que essa conversa nossa aqui vai ser legal, viu, Manolo? Na área, tchau, obrigado! Manolo, é o seguinte, essa dica é pra ti, pra todos vocês que estão conectados aqui. Quer pular, ó? Só tá. Dá umas batidinhas assim que vai pulando os stories. E se você quer passar pros stories de outra pessoa, é só deslizar pra cá e vai pulando. A parte mais difícil nessa missão é você vasculhar lá o seu teclado, os emoticons, as figurinhas que você pode usar, os adesivos, enfim, como fundo. Eu uso esses dois, inclusive estão lá na minha busca mais recente. Esse atalho de texto também, eu já dei a dica aqui pra gente usar, então você só escolher o que a sua imaginação mandar e se divertir nesse negócio das telinhas. O anúncio foi feito pelo brasileiro Mike, essa conta aqui, que é um dos cofundadores do Instagram, que está dizendo aqui que nós temos 800 milhões de usuários por mês, 500 milhões de usuários todos os dias e outros 2 milhões de contas conectadas de propaganda de negócios. Um amigo, você sabe que vai mais essas dicas, ó, setinha avião aqui, clica, envia esse conteúdo para ele, vamos descomplicar juntos esse negócio das telinhas e a gente volta com as suas sugestões e trocando informações aqui em pé.